Boas Splitters, sejam bem-vindos a mais uma live. Hoje vamos fazer algo diferente, malta. Hoje, pela primeira vez, nunca joguei nenhum título do Cycling Manager. Vamos jogar Tour de France 2018. Saiu hoje, foi-me enviado um códigozinho pela editora. E então, por que não experimentar fazermos aqui algo diferente, para não ser só Dark Souls, só morrer. Já trouxemos esta semana Lego... The Incredibles. Hoje vou-vos trazer então um jogo de ciclismo. Eu nunca joguei, confesso, não sei se gosto sequer, não é a minha prova de, na vida real não sou a grande apreciador, nem percebo muito, por isso é que achei piada trazer-vos aqui um bocado do jogo, só para vermos como é que é. Se for divertido, continuamos a jogar, se não, logo se vê. Malta, antes de mais, boa noite a todos. Casota, boas, bem-vindo. F7, Speedmanic, Seixas, Tiago Vicente, Sensei e Oliveira. Espero que esteja tudo bem com vocês, pessoal.
Tiago Vicente, não recebi nenhum código. Eu sei que Rita ou Rick anda para aí a malta toda a jogar a alfa fechada, mas eles fazem parte, só nem sequer conhecia o serviço um serviço especial do Game Changers, ou como é que eles se chamam. Nunca me apercebi que eles tinham um serviço lá de apoio às comunidades de streaming. Eu inscrevi-me ontem, mas obviamente ainda não tive resposta. E não cheguei a pedir diretamente também à Electronic Arts, portanto é uma alfa fechada, ok. Tinha todo o gosto em trazer o Game Changers, exatamente. Mas logo se vê, se eu conseguir arranjar, faço live Battlefield 5 para experimentar, também tenho muita curiosidade. Mas também é uma alfa, malta. Acho que está cheio de bugs e é normal nesta fase. Provavelmente deve ser a versão que esteve disponível na E3. Portanto, muito fixe, ainda bem que eles conseguiram arranjar. E estão a fazer live do jogo e mostrar, é fixe. Vejam se tiverem a oportunidade. Acho que a Rita até está em live a jogar Battlefield. Se preferirem, obviamente, estejam à vontade para assistir à live dela. Gosto muito dela. Malta, no caso, naquilo que me toca, vamos experimentar então este Tour de Force. Tinha também de dizer Tour de Force. La Tour de France. É assim que se chama, não é? Tenho sempre dificuldade em dizer. Siga para mim e bora lá arrancar. É mesmo o primeiro contacto. Acabei de instalar, ainda está quente na consola. Portanto, espero que se divirtam, que a minha nubice. Se alguém souber ou perceber alguma coisa de ciclismo, esteja à vontade. Ah, e estou a jogar versão PlayStation 4. O que me deu algum ânimo, de eles adaptarem o jogo para PlayStation 4. Espero que tenha um pouco controles simples, vá, digamos assim. Vamos ver. Como é que é, Razer? Como é que é, Nuno Pereira? Já estás a desconfiar de doping? Come on. Eu sou limpinho, limpinho, limpinho. Ainda que a coisa que me estive. Deixa lá ver se tem em português, talvez. Estive ali a comer gelado de mentol. Não sei se conta como doping, mas vamos considerar que sim. Como manager, não mandes a equipa andar de bicicleta sem o selim. Ainda gostem depois vão para. Ah, cá está as piadinhas do ciclista. Ai, ai, já estou a ver cá aí muito especialista a pedalar. A única coisa que percebo é que para ganhar é com doping. Ok, é um bom ponto de vista. Eu sei que convém evitar cair a partir de. Ah, pá, ainda bem, é só dicas fixes, malta. Muito obrigado pelas vossas dicas. Quem é que me vai, se calhar, dizer que para controlar uma bicicleta tem que ter as duas mãos no guiador? Não? Tem equipas portuguesas? Nuno Pereira, vou repetir outra vez. Primeiro contacto com o jogo, não faço ideia. É completamente blind, não tenho informações sobre o jogo. Eu até por acaso tinha um guia para ler, para me ambientar ao jogo. Nem sequer isso li, ok? Temos aqui um menu principal. Deixa-me só ver se não come nada. Tem aqui então Race, Pro Team, Pro Leader, Challenge, Training, provavelmente é o que vamos fazer. E temos aqui uma cena a dizer What's New, que se calhar. Portanto, Pro Leader, Create Your Champion e see the season's laptop spot. Ok, criamos o nosso campeão. Novas competições. World Championships and Paris Roubaix. Ok. Pro Team Redesign, Early Classification. Manage entre 8 a 15 atletas. Ok. Peak Condition. Ok, criar prioridades para a época. Muito bom. New Individual Instructions e More Aggressive. Aí, então quer dizer que a gente vai controlar uma equipa de corredores e não propriamente um atleta, será isso? Se houver essa hipótese, vou fazer antes o atleta, que é para não ser tanta confusão. Eu não sei por onde é que hei de começar, malta. Vocês já jogaram isto? Eu vou para o training, ok? Basic controls, o resto até está. Só para ambientar, que é para não cair no jogo. Aí, brake, pedal, ok, a gente vai controlar diretamente as bicicletas, né? Effort, aerodynamic, ok. Bike throw, dá para mandar com a bicicleta. Fits, follow. Tem botão para fazer a mijinha na bicicleta, a fraldinha, não. Ora bem. Problemas com a leve. Está a dar problemas, malta. Ei, o F7 com tua andota, a velha andota. Olha para os ascendentes. Tão velhinha essa, meu. Ok. Pedal to Village. Ok, begin. Agora tem que carregar no X, não é? Então, é só fazer isto. É só acelerar.
Não tem ginástica, não temos que fazer tipo. Não, não. Ok, temos aqui esta perspectiva. Eu acho engraçado e diferente, malta. Eu não sou assim grande fã de desportos, mas gosto de experimentar coisas diferentes. Eu nunca tive a oportunidade nestes anos todos de. Se calhar até já me passou um ou outro Good. jogo de ciclismo ao Pressing lado. harder allows you to ride faster, but beware. This also means consuming more Energia, energy. né? Ok. Então, bora lá. Qual é que é a cena? Now, you have to negotiate a series of bends by controlling the brake. Ok. You must brake when the trajectory is red, because it means that you are riding too fast. Ok. Então siga. Isto é as regras das setinhas de jogos de carros, não é? Temos que travar nas curvas, porque senão. Ok, já percebi. Ou então deixamos de pedalar. Ah, quer dizer, então o gajo não ganha impulso. Se deixarmos de pedalar, a bicicleta não continua a deslizar. Ela para? Ok. Olha lá. Era lá que o gajo estava a cronometrar. Nem tinha reparado sem tempo. Aí, nota-se mesmo o atrito da bicicleta. Putain, ça va, non? Ok. Now, you have to negotiate a series of bends by controlling the brakes. You must brake when the trajectory is Outra red, vez. because it means Ah, that eu you are riding falhei. too fast. Desculpem, falhei o exercício. Pronto, ok. Tenho uma distância para percorrer, andei a brincar e caraças. O gajo trava logo, parece que anda as travões que a bicicleta tem, caraças. Olé, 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 olé. Very good. You are in control of your bike. Remember to manage your braking. It will avoid you having to pick up the pace too often and thus consume too much energy. Ok. Malta, conhecerem alguém que gosta de corridas de bicicletas ou queiram ver jogos diferentes, partilhem a live. Eu nunca vos peço isso, mas vocês já sabem como funciona. Se estiverem a Complete divertir, this series of partilhem, exercises. deem We'll see follow ao how your canal, pack or ok? Preciso da sprint. vossa força, amigos. This allows you to drop your opponents, to break away or to sprint to victory in case of a bunched finish. Ok. Ah, aqui é para pedalar. Ok. Vamos fazer aqui um esforcito. O que é que acontece? Vais-te partir todo? É o sprint final, olhem aí. Bomba! To complete this series of exercises, we shall see how to attack or sprint. Ok. This allows you to drop your opponents, to break away or to sprint to victory in case of a bunched finish. Ok, devia estar sempre a fazer isto. Bora, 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 bora. Bem. Excellent. Remember that you can only attack if you have some red energy, and that you don't necessarily need to attack all out to drop your Ok. opponents. Quando tivermos energia vermelha, podemos fazer este ataque. This training exercise is over. If you want to go deeper into certain points, discover advanced features, or simply learn more about the Tour de France, you can consult the manual via the main menu. Ok. Estás a falar do Joaquim Agostinho, coitado, morreu. Um cão atravessou-se à sua frente. Já lá vai muito tempo, malta. Isso foi nos anos 80. Muita gente não se lembra disso. Olá, Débora. Jogo fofinho. Então, Energy Management. Vamos lá. Malta, muito obrigado a todos que estão aí para dar força em todos os jogos que eu trago, ok? É importante. Vamos fazer aí no sábado uma noite dedicada aos indies. Ficam já a saber. Já tenho aqui alguns jogos novos. Tenho dois jogos que o Sírio me ofereceu, que basicamente estão a obrigar a trazer para a noite dos indies. E tenho uma novidade também para vos dar, que é de fazer uma noite da Switch. Jogos da Switch que eu tenho guardados, tenho para jogar e vou fazer, vai lá, a noite da Switch. Não tenho feito muita coisa, tenho trazido sempre In jogos this novos. series of Só ainda não exercises, we trouxe, estou à shall cover espera do one of Mario Tennis, a cycling's ver se chega essentials, entretanto, que ainda não energy. tenho. To begin, Ok? try to reach the top of this climb before the allotted time runs out. Watch out, you have very little energy. Ok, como é que é? Ok, a gente já vai ver como é que é. Talvez isso muito before the later rato. Ok, temos que fazer uma mistura de, ok? Fazer aqui um esforço de e tal. Temos energia vermelha, que depois é relaxada. Não. Tiramos aqui, atacar, atacar. Está a ficar de noite.
Blow up. You have just blown up. That's what happens when you have no more energy. Okay. With the little that you had, it was inevitable. Okay. Blowing up must be avoided at all costs during a race. Okay. Because major effort is impossible and you will lose a lot of time. Okay, chef. Obrigado. Então, mas eu agora não estava a acelerar, caraças. Uma outra vez. It is worth knowing that drag increases with speed. Drag is represented okay. by the red zone. Mais uma regra dos jogos de carros aqui aplicada. You can reduce this drag by using the slipstream of the riders around you. The windsock tells you where they must be in order for you to use their slipstream. Ok, vamos manter-nos atrás do gajo para fazer o drag. O drag dá-me energia, é isso? Manter aqui sempre atrás dele e... Tchau aí. É isto? Dá para ver para trás e tudo. Se calhar tínhamos que manter em drag atrás dele, né? Mas não sei qual é que era o exercício, mas... It is worth knowing that drag increases with speed. Drag is represented by the red zone. The bigger it is, the more you are slowed. You can reduce this drag by using the slipstream of the riders around you. The windsock tells you where they must be in order for you to use their slipstream. Ah, stay for 20 segundos. Ok, já percebi. Mantendo-nos aqui ao pé dele. Ok, sempre aqui. Então, estás embora sem mim, caras. Ok. Good. You know how to protect yourself. You can also check to see if you are well protected by looking at the air streams at your elbows. If you can see them, drag is high. Remember that to win, you cannot stay permanently in a slipstream. Okay. You must expose yourself when necessary. We shall now see how to use your two feet. The blue energy gel raises the energy gauge, uh-huh. while the red gel raises the attack gauge. Okay. Alguém está a ver? Ninguém interage contigo. Razer, estamos aqui. Calma, rapaz. Alguém está. Está tudo no chat. Estamos aqui todos no chat. Montes de pessoal aqui a falar contigo. Razer, tu é que não falas com as pessoas. Só se consumo teu efeito. Ok. Olha lá, consumir aqui o gelzinho. Bebe lá isso. Então. Tem que se manter premido. Bora, muita energia para gastar. Já estou no vermelho. Já seguimos. We shall now see how to use your two Não. feet. The blue energy gel raises the energy gauge, while the red gel raises the attack gauge. Será que eu fiz mal isto? Como é que eu estou blow? Minha energia azul? Aqui não estou a perceber isto ainda, espera aí. Ah, bebe o gelzinho todo. Pois, temos o azul ainda. See how to use your two feet. Okay. The blue energy gel raises the energy gauge, while the red gel raises the attack gauge. Okay, mas o que é que eu estou a fazer mal? By holding down. Okay. Será isto? Tenho que ganhar primeiro o azul. Bebe lá isso tudo, vá. E agora o vermelho. Ok, agora é que estou a beber. Bora. É lá isso. Baboso. Já percebi que não posso explodir, mas
Já não tenho gel, né? Ok, bora lá atacar agora. Ah, vou conseguir. E caraças, olha lá o barulho da bicicleta. Ok? Great. On each stage, there is a feed zone that allows you to pick up two new feeds with which to finish the stage. You therefore have two feeds to be consumed before the feed zone and two others to be consumed after the feed zone. Consume them at the right moment. Há locais próprios para consumir as cenas? For the last exercise, let's look at the aerodynamic position. This position is useful on descents, because it allows you to recover energy without losing speed. Ok. Ok. R1 para aerodinâmicas. Olha só. Aí vou eu. Caraças, olha lá o speed. Até voa. Então. Oh fuck, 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 fuck. É que eu não tenho para pedalar. Ah, está quase. Acho que já não deu. For the last exercise, oh caraça. This position is useful on descents because it allows you to recover energy without losing speed. Pois já sei que tenho burnout. Calma que agora estou. Estou embaladinho. Vá, descansa lá enquanto vamos aqui no speed. Já não vai dar, é quase. Vai, acelera. Não sei o que é que aconteceu, de repente fico sem tempo, assim do nada, malta. Olha lá, que ainda não deu. Ok, recuperar energia sem perder velocidade. Ora. Ok, mantive agora a pedalar. Fazemos ali um ataquezinho final. Bora, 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 bora. Está feito. Perfect. The aerodynamic position is especially effective on downhill slopes of over 6% because they allow you to freewheel at quite high speed without losing time. This technique will be very useful to you when riding down from mountain passes. Achas que isso acontece, Debra? Beber coisas com pozinhos mágicos do público? This training exercise is over. If you want to go deep. Está feito. Siga. Próximo exercício. Estou a gostar, malta. Quer ver quando for para competir? Advanced controls. Oh my god, que isto ainda tem mais mecânicas. Feeds. Follow, Teamcom, dá para falar aqui, para Attack, já percebi. Aerodynamics. Agir. Pelo menos para mim é diferente, não é? Está feito? During this series of exercises, we shall look at new means of control. Let's begin with effort control, which will allow you to maintain a constant level of effort. Okay. Advanced R2 and L1 to activate effort control. Okay, o que é que isso quer dizer? L1, very good. Very good. When it is activated, you can adjust the level of effort up or down. Be careful though. When you manage your effort in this way, you cannot attack. To cancel effort control, you just need to brake, accelerate or attack. Ah, é tipo cruise control, malta. Ah, ok, aquela barrazinha amarela. For this exercise, é tipo cruise control. Team member in front of you by settling in behind him. Okay. You will no longer need to control your direction or your effort. Follow the number for 10 seconds by holding down. Ok. Então.
Não consegui? Espera aí, não fugiste de mim, pá! Ok, tem que se manter. Permido. Isto é que é para gerir? Temos todos juntinhos? Ok. Ok. Following a rider lets you stay close to him and follow his trajectory. Be careful to properly monitor your energy, because if the rider that you are following is going too fast, he can cause you to blow up. Se ele acelera, Jesus. To finish, you have some bike throw exercises. Ok. It is a technique that you can use 100 meters before an intermediate sprint or the finishing line. Within these zones, this action can gain you a few centimeters that will put you in front of an opponent. Ok. Move in front of your team member by holding R1 close to the finish line to beat him. Então? Então, não te vais embora? O que é isto? Bem. To finish, you have some bike throw exercises. It is a technique that you can use 100 meters before an intermediate sprint or the finish. 100 meters. Within these zones, this action can gain you a few centimeters that will put you in front of an opponent. É isto? Swing bike. Ah, mete-se para a frente. Espete para a frente a bicicleta. Excellent. This action must be executed with perfect timing in order to be effective. Só truques. If you throw the bike too soon, you will lose a lot of speed before reaching the line and risk losing the race. This training exercise. Ah, fixe. Sim, senhora. Prozis. Prozis, tipo com bombonas. Prozis. Ok. Training está feito, malta. Challenge. Race. Pro Leader, vamos para uma race. Classics, My Tour. Solo. New Game. Cyanide. Epá. Só uma carreira, man. Tipo, do início. Pro Team. Nem sei. Race. Tours. Solo. New Game. Cyanide. Profissional ou amador? Vamos para profissional. Temos aqui o Tour de France, né? Que é a prova oficial. Critério do Dauphin, acho que isto. Paris Nice, Euro Tour. Open Tour, ok. Equipa bom petisco de vir em alta. Então, vamos lá escolher a nossa camisola. Eu quero uma camisola amarela, né? Mas não posso. A camisola amarela é só para os vencedores. Eu não sei se estes atletas que estão aqui são oficiais, malta. Eu não sei o nome de ninguém. Nem me lembro dos portugueses. Sou muito mal. Ok, não sei que equipa é que vamos escolher. Digam lá vocês. Cofidis? Conhece a Cofidis? Energia. Escolhe a Sky? Qual é que é a Sky? Será que está aqui a Sky? Não está? Pá. Nós já passámos. Não temos aqui a Sky. Portanto, aqui temos missões. Finish the first 10 of general classification. Racer Boa Vista. Oh, come on. Tenho que escolher as que estão aqui. Vocês são piores que eu, vocês. Movistar, olha, eu conheço isto, a Movistar, Quintana e Holanda. Ainda por cima tenho um colega de equipa de luxo. Wind General Classification, Quintana. Pá, tem aqui objetivos malucos, mas a gente vai. Team Sky, espera lá. Ah, está aqui, Sky, pronto. Wind General Classification, pá. Está feito. Está feito, está escolhido, está escolhido.
Hi, guys. Hey, guys. Welcome to the briefing for this first stage. The main thing to grasp today is that the route is flat and without any difficulties. But be on your guard as the wind can lead to bordures. You'll have to be on your guard and not get caught out, because this is the sort of stage where you can lose a lot of time on the general classification. Beware of the wind. Have a good stage. Está a dizer que o vento pode nos mandar para bordéis, é? Bora. 189 km. Eu não sei se a gente consegue fazer hoje durante a live 189 km, malta. Não sei, digam lá. Portanto, e é só o primeiro stage, não é? Vamos ali coisas, favorito. Pá, seja o que Deus quiser. Quick stage mode. Não, man. You will raise the stage as normal with the possibility to fast forward when you want. Eu não sei a duração dos troços, não é? Não sei se são realistas. Faz quick stage nas planas. Vamos ver, malta. Isto é o meu primeiro contacto, ok? Movistar é a equipa do Rui Costa. Bem parecia que eu conhecia a Movistar de algum lado. Vou ficar com molhos nos dedos. Vamos lá, acelerar. Bora lá, bora lá. E então? O que é que eu vou fazer? Isto é o pessoal que vai correr ou o pessoal da minha equipa? Team Sky, não é? É a minha equipa. Tenho que escolher algum? Greetings, ladies and gentlemen. Acho que tenho que dar lá com todos. This 100% Vendean stage will send shivers through the peloton. With a route that follows the coast and a final portion that is completely exposed to the wind, there is a high chance of bordures. Victory today will require both strength and cunning. Eu vou já passar destes gajos. Sai, sai, sai. Isso. Adeus. Já estou em primeiro. Siga. Vem o vento contrário, é ao favor. Tenho que controlar bem a cena. Calma. Ainda tenho aqui um gelzinho, tranquilo. Eu só quero é manter-me afastado do pelotão. Não passa ninguém. Ok. Normally the sprinters' teams would allow them little chance of victory, but today, with the likelihood of bordures, being part of an early breakaway could prove to be a worthwhile tactic. Things are livening up at the head of the peloton. Calma. The peloton has caught up. There's no more escapees. Estou no pelotão de avanço. Calma. Watch out! You're not going to be able to attack for much longer. Ah, então, o que aconteceu? You just trigger follow mode as long as you hold down. Ok, já percebi, meu. O que aconteceu, meu? Caraças. Bora. Attempt at a counter-attack. Caraças, já estamos a ficar para trás. Vem vento. Calma, que estou a apanhá-los. Tenho que fugir. Tenho que fugir da zona. Estou a olhar da draft àquele vermelho. Estão a ver? O vento está da esquerda, se não me engano. Estou a sentir ali o ventozinho. Não sei se é isso ou não. O objetivo é não ganhar. É não perder tempo. Não é ganhar. Não é chegar à frente daqueles todos. Eu tenho quarto. É, porque como eu não pedala? Vai, bora, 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 bora. Bora, bora. Quanto tempo falta? Não me faltam uns quilómetros. Só me faltam 170 e tal quilómetros. Calma. Ale, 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 ataca aqui. Anda para aí, pessoal. Espalhar-se. Pá, tem que apanhar aquele grupo. Então, como é que eu acelero? Ok. Caraças, mano. O gajo perde tempo. The time gap between the peloton and the breakaway is decreasing. Oh, come on, estou a ficar para trás. The peloton has just joined up with the breakaway. Today's route is totally flat.
Bora. Points up for grab in the mountains classification. Sabes que o vento está contra mim, por isso é que eu não consigo acelerar. He's trying to escape. Mas estou, mas não consigo. Bora. Isto anda mais que 50 a hora, meu. Isto é uma zona para beber, não é? Estou a ficar sem gelzinho azul. Pessoa minha já está... não. Não, isto tem metros. Opa, fogo, eu não posso olhar para os vossos comentários. Oh, fuck. Ok, não quero fazer blow up, calma. Bora lá acalmar um bocadinho. Attack at the head of the peloton. The breakaway has 30 seconds lead. His teammates are accelerating. Ah, é? He's no doubt asked them to reel in the counterattack to avoid too big a breakaway. Okay. Develop. Bebe aí, gelzinho. Okay. Perdi muito tempo. Oh my god. Chega para lá. Não. Que gato maçarico. Olá, PSI, PM. Só fiz 20 km e já estou a morrer. Calma que eu já descanso aqui no meio deles todos. Sai da frente, pá! Sai da frente, abram alas para o Guedes! Não sei como é que eles não se entrelaçam todos. A race is won as a team. If your rider doesn't have enough energy to break away early in the stage, don't hesitate to use team comm to ask teammates to attack or to change the rider. Como é que eu faço isso? Como é que eu faço isso? Agora travei. O que é que eu... Epá, já nem sei o que é que eu tenho... One minute for the breakaway. It's looking good. É? Estamos bem aqui no meio? Então, mas eu agora não estava a gastar nada, meu. Já estou todo lixado. Estou todo janado já. Ixi, epá, eu estou para aí já no lugar 500, meu. The lead ride is a passing through Saint-Jean-de-Mont, a seaside resort renowned for its 8 km beach. The riders will then continue on through other Vendean. Viste este estado aí desde o princípio? É, aqui no meio? Então, só posso atacar quando os outros coisas. He's one of the best punchers. Mas os primeiros fazem melhor tempo, nem pela lógica. His teammates have already started the pursuit. No doubt aiming for a sprint finish. Então olha, vamos deixar de estar. He's a very good puncher. He's rather limited in the mountains and his top speed is not really a reliable asset. One and a half minutes for the breakaway. It might just work. Eh? His best chance of victory is to try a breakaway from far out. Agora? Eu não tenho energia.
fazer o breakaway. Oh, entrei já em burnout outra vez. Eu não posso olhar para o chat, malta, para ver as vossas dicas, porque senão... Agora, aquele minimapa também tem que se calhar saber identificar, não é? As cenas. Não sei o que é aquela cena verde. Eu sou o número 1 em amarelo, em princípio. Não posso acelerar, mano. Já estou todo roto. Bom, vem o último. Bravo! Olha lá. Caraças. Caraças, como é que já nem anda? Ah, olha o quadrado sem olhar. Ok. Tens razão. Pá, o que é que vamos fazer aqui? Personal objective. Save. Caraças, isto é bué da longo, por acaso. Isto realmente cada prova. Estou em último. Tu avisaste. Então vamos começar do início, malta. Vamos lá. Sim, vamos lá, outra vez. Lá, primeiro foi para treinar. Então vamos lá aqui ver as dicas que vocês me estão a deixar. Ok? Sério, desde o início, tipo... Ah, não sei com quem vocês estão a falar. Aqui não importa o lugar, não importa o tempo. Já percebi. Ficas com o mesmo tempo do teu grupo. Não empurra os seus amiguinhos. Só atacas quando falta pouco tempo para o fim. E nas etapas das montanhas... ok, se carregas no quadrado sem lagares passa. Ok. Feijão frato para ti também, Costa. Já sou camisola amarela, claro que sim. Resumindo, tu atacas quando faltar pouco resto de caminho, vai no meio deles. Pá, mas faz-me confusão os outros gajos irem para a frente, não é? Então, Manager Team. Take part in stage races or classics. Uma outra vez. Tours, solo. New game. Desta vez vou escolher então, para já amador, pronto. Vamos para o Tour de França e vamos escolher as etapas curtas, não é? Uma corrida de resistência. Ok, então vamos lá aqui ver outra equipa. Desta vez vamos para o Movistar. Ok. Senhora da Graça não é em França, isto é o Volta à França, pá. Não é? Bora lá. Hello. Welcome to the briefing for this first stage. The main thing to grasp today is that the route is flat and without any difficulties. But be on your guard as the wind can lead to bordures. You'll have to be on your guard and not get caught out, because this is the sort of stage where you can lose a lot of time on the general classification. Okay. Beware of the wind. Have a good stage. Era o wind que me estava a lixar. Vamos fazer quick stage, ok? Vamos experimentar agora o quick. O que é que acontece? A versão PC tem a volta a Portugal toda. Escolho outra. Ok. Então, Quick Stage é tipo de não controlar. Já está. What? We had no real ambitions for the classification of this stage. The least that can be said is you didn't prove me wrong. Que eu vi? We could have hoped for a better start, but it doesn't matter. We'll have other chances to do better. É simular. Eu pensei que era tipo... passava mais rápido. Ok, então sendo assim, vamos para a próxima. Em que lugar é que eu fiquei? Nem sei onde é que está o meu atleta. Não estou a ver, mas pronto. Não te curei. Ok, recupero a energia. Hi guys, let's start the briefing for this stage. The main thing to grasp today is that the route is flat and it harbors no particular difficulties. A sprint finish is more than likely. This stage is of no interest to us. No. Keep cozy inside the peloton.
Have a good stage. Não nos interessa? Vamos jogar este? Bora lá. Tenta agora fazer uma melhor prestação. Simulei também. Too late, Seixas. Mas tu já jogaste? Este é plano. Ah, ok. E o que? O que tem interesse são as que têm altos e baixos. Para a gente vir a jardar. Ah, já jogaste todos do PC, boa. Tenho que escolher, aqui o atleta. Com que eu quero jogar. Mas para o português. Para o Oliveira. Greetings, ladies and gentlemen. Today's route leaves little room for speculation as aqui também tem o modo, controla a equipa toda. Aliás, eu escolhi qual é o elemento da equipa que eu queria escolher. Bora lá. Ale. Chega para lá. Então, meu. Estamos aqui no meio deles, é? Ok. Vamos lá aqui só para a frente, só para aquecer um bocadinho. Ok. Estou a recuperar o vermelhinho. O azul é o que desgasta a longo termo, não é? Dá para atacar, é? Mantemos assim encostados. Ok, assim atrás de mim. Acho que está a correr bem agora, não é? Ah, estou a levar eu com o vento todo, tenho que me proteger do vento. Ah, já estou a ver, vai-te obrigar a... Ah, Seixas, obrigado pela dica, amigo. Ok, estou eu a levar com o vento todo. Deixa-os passar, é? Olha a sacana do vento. Pronto, assim já estou protegido, não é? Eu tenho que estar sempre a premir no acelerador, né? Para ele pedalar, porque senão o gajo para. Só que a barra de azul não para de cansar, né? Isso. Protejam-me aí do ventinho. Deixa-os ir. Porque estou a levar com o vento. Ok. Attempt at a counter-attack. He's countering to sustain the race for the combativity classification. Attack at the head of the peloton. O sol aqui. É isso mesmo. Eu no tutorial ele ensinou-nos a ver o vento. Só que quando estou com o vento do lado direito, tenho que meter um gajo do lado direito, é? Proteger? Assim? Já assim estou a recuperar a energia. Corrajo. Não devia estar a ser protegido pelo vento assim. His teammates have already started the pursuit. No doubt aiming for a sprint finish. Estou bem até, não? Agora, desta vez. Tentar evitar aqui os burnouts, claro. Ok. Coitados, o gajo vai ali todo a pedalar em pé e eu vou aqui sentadinho, tranquilo.
1.5 minutes for the breakaway. It might just work. Não sei quantas pessoas é que vão à minha frente, mas a gente não está assim muito para trás, não é? Eu não sei ver o tempo. Estou o quê? A 1 minuto e tal do camisola amarela, é isso? A very good puncher. He can try to get the upper hand on short climbs, but he can also afford to wait for the sprint, given his not inconsiderable speed. Lá de cima à esquerda, sim. 2 minutos do camisola amarela, é isso que está ali a dizer. Here's a pure ruler. Make sure you don't leave him alone up front. It will be difficult to catch him, and it's better for him to finish on his own. Zinga, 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 zinga. De vez em quando há esta cena de acelerar, meu. He's one of the best punchers, but he's also very comfortable in the mountains. Está no meu grupo? Aquele grupo de camisolas está ali. The time gap with the head of the race is stable. Não acho, não. Este modo acho que não. Watch out for him. He's a real puncher, can come out on top on any finish with a short climb. E gerir a minha barrinha azul. Turn of speed if there's a group finish. The breakaway threatens the overall standard. Agora estou protegido, não é? Decided to get his guys to put their foot down. Olha lá. É, são aí tranquilitos. Puxando a minha barra. He's a rider who likes short, sharp climbs. His capabilities in the high mountains are relatively limited. A barra azul estava a recuperar quando eu estava lá no meio deles. Eu não estou a puxar por eles. His best chance of victory is to try a breakaway from far out. Aqui meio gás, malta. Nem sequer estou a coisa, que é para recuperar a barra. Portanto, temos tempo. Acho que depois vamos começar a descer a montanha, ali à frente. Não sei se aquela barra da direita, onde está aquele 4 vermelho, significa o relevo, não é? Vou mais para trás. Faz-me confusão, pá. Ok. Já cresce mais assim. Ah, começa a ficar mais pequena a barra. Já reparei, sim. Estás tu a puxar pelo botão e estás lento, por isso está a fugir. Eu sei. Vamos manter aqui à frente deste pelotãozinho. Não sei quantos é que estão à frente. Lá à frente estão o quê? 4 corredores. É o que quer dizer aquele vermelho. É tipo, eu sou um. Ainda não percebi identificar isto. Nelson Pereira, um grande abraço. Anda a pedalada, vê se retira esta barriguinha, amigo. Ok? Isto é um streamer, tem que fazer algum exercício, malta. Um jogo de esporte para vos incentivar também a fazerem exercício. Estou a pedalar, olha, não sei o que é que estou a fazer, mas... Deixa os gregários trabalhar. Eu estou a fazer, olha, estou a pedalar muito devagarinho. A barra já está outra vez quase toda cheia. 150 km, fizemos o quê? 30 km? Aí, olha aquele lá atrás. Um pelotão do caraças, meu. Ok. Gravou? Só está aqui a puxar, é? The first riders are 2 km from the climb. Que é a baleiazinha deles.
Oh! Como está? Olá, Sir Siegfried. A King of the Mountain. Okay, can you move the webcam so to see the profile? I'm gonna try. Let me check. Qual é o profile? No canto direito. Ok. Mas no canto direito vocês não veem a gestão da... Não veem a gestão da cena. Percebem? Mas deixem-me lá aqui me ver. Isto tem que ser mesmo no site, malta, do Stream Elements. Encoste para cima ou para o lado? Eu nem sei. Se calhar é melhor meter lá para cima, não é? Lá para cima é melhor. Ok. Não sei se vai ficar alguma coisa de jeito, malta. Mas pronto. Vou gravar. Podem ver, estou a mexer e agora tenho que alterar aqui. Olha lá agora. Ok, está a ser meio. Tá? Tá melhor? Nice to see anyways. Thank you. Pronto. Então, vamos lá ver aqui. You are approaching a King of the Mountain sprint. The higher category. More points there are to be scored for the polka dot jersey classification. I don't know what the fuck is this. Wait until the end of the climb before putting out the sport if you want to score points. Ok, se ele diz que sim. Não te interessa, são pontos da montanha. Ok, não me interessa. Está melhor assim, malta? Ah, ok, assim já podem ver as barras. Ok, era isto que vocês não estavam a conseguir ver. Ok. Bom, siga. Aí, é para ser por eles, não tem físico isto. Deixa fugir o tipo, foi, definitivamente. Estou bem assim como estou, malta? Como é que é? Deixa-os ir mais à frente. Olha lá, este pessoal todo na estrada e o caraças, olha aí. Olha lá, o pessoal na estrada, é mesmo otário, anda cá. Pronto, pá. Ah, ok. Vamos descer a montanha agora, né? O gajo não se baixa, meu. Bom, anyway. Tá, acho que recupera. Split, você não se interessa muito por PUBG. Gosto mais de ver do que jogar. Porquê? Não trago muito esses jogos porque não acrescento nada. Toda a gente está a fazer esse jogo, eu ia ser só mais um.
Gosto de vez em quando de jogar aí com a malta, sim, para me divertir. Mas com tanta coisa boa que eu tenho para trazer para o canal, malta, não perco tempo com esses jogos, a sério. Não é por ir à frente do pelotão que tens melhor pontos antes. Pá, mal, Francisco, é a cena psicológica do eu vou à frente, estão a ver? Eu vou à frente. Não gosto de ir à minha frente. Faz-me confusão, faz-me confusão vir assim atrás. Então vai, vou para trás. Mas eu já trouxe, Costa. Eu já trouxe. Tá. E recuperar. Pronto, estou-me a apertar bem agora, malta. Seco o quadrado. Eu não percebi o que é o quadrado. O quadrado aqui é uma cena automática para eu estar aqui a olhar para vocês, não é? Não eras inscrito nessa altura? Então espero que agora estejas inscrito, não é? Já deste follow aqui ao canal do Twitch. E já foram ao canal do YouTube. Que eu lá tenho tido os VODs e outros vídeos. Fiquei com eles. Olha a minha equipa toda. Então vamos aí com eles. Sou disso, xoxa. Pronto. Estou atrás do Val. Está aí a minha equipazinha, realmente. Boa. Se eles baixam, eu baixo-me, não é? Se eles recuperam, eu recupero. Ok, estou a perceber. Eu não faço nada. Estou em piloto automático. 137 km. Obrigado, PMI, pelos links, ok? Vamos embora. Tenho energia no máximo, hein? Estou bem assim? Agora é assim, Seixas, em modo piloto automático é que estamos bem, não é? Queria perceber aqueles ícones. O que é que aquilo quer dizer, aqueles ícones, Seixas, ali no mapa? Sabes-me dizer? Subidas a uma seca, casa das pedaladas. Como estamos bem? O 4 é uma montagem de quarta categoria. Ok. E aquela cena branca é um farol? Significa alguma coisa? E o que é o S verde? Exato. Reabastecimento. É aí que se deve beber, é? Ou tem que beber até lá para recuperar? Ok. Bem, esta cena de andar aqui com o quadrado, posso estar aqui a conversar com vocês, vocês vão me ensinando. O que é que vocês dizem? Olha só. Bora. O time gap with the head of the race is stable. É o meu irmão gêmeo, aquele, não é? É o Carrefour. Não é a ti que eu quero seguir. Pronto, eu vou atrás dos meus colegas outra vez. Hoje aqui devo apostar. Só para mesmo pagar nos fãs. Vocês sabem que eu sou um bocadinho... Eu tento-vos trazer um bocadinho tudo, malta. Eu disse logo ao início da live que eu não sou fã de ciclismo na vida real. Nunca joguei um jogo de ciclismo na minha vida. É a minha primeira vez. E como quase tudo, há sempre que experimentar pela primeira vez as coisas, não é? Portanto, esta é uma delas. Por isso, para já estou-me a divertir. Não sei se vocês aí estão a gostar ou não. Se é uma cena um bocado estática ou não, mas...
Estás a falar do público, exato. Não sei se vocês gostam. Pelo menos. Estamos aí com uma média normal. Ninguém se pirou, para já. Estás aí tu, Francisco, que raramente apareces aí nas lives, ultimamente. Portanto, já estou a ganhar pontos. Portanto, siga. O manager consegue ter mais ação. Se não houver tempo, podemos para experimentar a parte do manager. Isto é só o primeiro contacto com o jogo e é um showcase, né? Portanto, ainda temos mais uma hora de live. Acho que agora vamos descer, segundo ali o mapa. Se é para possível. Todos ao mesmo tempo. Vamos quê? Passando uns para os outros, não? Estamos quase a chegar, não é? The breakaway is losing ground. It's the Yellow Jersey's team that's taking on the chase of the breakaway. Bora equipa, bora equipa. Bem, temos de gestão de energia. A jogar assim. So as not to consume energy. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. Piloto automático. His teammates have positioned themselves at the head of the peloton. Vamos ir para a frente. They will no doubt manage the gap so as to finish in a sprint. Só já tenho 75% de energia azul. Sim, mas até lá chega. Chega bem, Seixas. Só já faltam 120 km para quem começou nos 880, já fizemos 60 km, portanto. Falta um terço, dois terços da corrida, para já. Dois terços a manter este ritmo, chega perfeitamente a energia. Não é? Posso atacar quando faltar 5 km? Bom, daqui até lá, se calhar só amanhã, né? Não vou ganhar. Queres apostar, Seixas? Como vou ganhar? Queres apostar ou não? Há dois ou três lá para a frente que eu deixei fugir ao início. Ou o grupo está tudo aqui? Não, não sei. Mas há, há lá, reparaste ou não? Se o pessoal está tudo aqui. Só está o chavanque à frente. Como é que eu sei isso? Como é que tu viste isso do chavanque? Viste-o? Atrás do Quintana. Era um grupo 5, não era? Ah, no boletão estão 171. E são quantos? Eu sei, 171. E o Lutsenko está em primeiro lugar com um grupo de 5, é isso? Chavan, como tu estavas a dizer, à frente com 5. Ok, já estou a ver. Já estou a perceber. E agora no mapa, não os consigo ver. Portanto, nem sei se eles estão muito à frente ou não, não é? Não conseguimos ter noção dessas medidas. Muito bem. Estão a 2,43. Ah, lá em cima, ok. Que é o camisola amarela. Camisola amarela está comigo, ok. Flat stages,
não fugiu. Mas que os que vão lá à frente também lá para a frente cansam-se, é? Não conseguem manter até ao fim. Ok, se completamos esta provazinha, dá pelo menos para mostrar e temos noção. Até posso depois dar aqui o comando. Manter o botão azul, permite. As etapas planas não são mostradas na totalidade na TV. Quer dizer que é que damos um salto, é? Dois 19, 2:16, ok. Já estamos a apanhar os tipos. Já começa a ouvir o era boa. Estamos a gerir aqui a nossa energiazinha. Esta malta sabe gerir isto. 2:20, já estamos a aumentar outra vez, caraças. É deixá-los ir. Ainda faltam 100 km. Ok. Estou a achar isto emocionante. Deixa lá espetar para trás. Caraças, man. Olha lá esta malta toda. O profile desapareceu. O que é que isso quer dizer, meu? Isso é para quê? Para dar alguma surpresa? Que é o jogo a penalizar? É o quê? É normal isso acontecer? Ou fui eu que carreguei aqui em qualquer coisa? Temos aqui duas câmaras, olha. Mais afastada e mais próxima. Esta é mais afastada. Sim, o app, eu já percebi. Ahá! Dá para desligar. Dá para desligar com o pad do comando. Na área de beber, bebes ou não? Caraças. As pessoas vão ali, vêm os ciclistas e vão para casa beber um chazinho, né? Vão à sua vida. Tem doping, tem as bebidas ali vermelhas e azul, misturas as duas e bum. Mais mantimentos, tipo marmeladas, isso, né? O manager não tens controle. Não tens controle direto sobre os atletas ou ciclistas? Ça va?
The breakaway is losing ground. Ok, tá. 2.13. 2.12. Vamos com um bom ritmo, mesmo assim, não vamos? Vezes 8, tudo ao mesmo tempo. Vezes 8. Ah, mas não é uma corrida com uma corrida com outra, é? Vamos trocando entre eles, não é? Mas vamos alternando, não é? Vai saltando. Time difference between the peloton and the breakaway is steady. Ok, estão só 2 minutos à nossa frente. Estamos na. Na casa dos 88 km. Não alternas? Mas a interface muda, não? Para controlar os 8 ciclistas. Ok. Muito bem. Bora. Quer dizer, nestas partes não tem ciência nenhuma. Temos o autopilot, portanto, quadrado em cima deles e vamos curtindo a paisagem, não é? Ah, mas isso é no manager, não é? Não dá para acelerar aqui o tempo. Nestas normais. Dá muito jeito, tá? Já, Débora, já consigo. Olha aí. Sempre a bombar. Sempre a pedalar. Nunca viste o Fuga para a Vitória? Oh, Débora, não? Há carros na frente, sim. Oh. As pedaladas de bicicleta. Os mantimentos aqui no jogo, não sei, carregamos no triângulo, a gente bebe daquele frasco azul e depois do vermelho. O gel. Um para a barra azul e outro para a barra vermelha. Só que estamos a gerir bem. Portanto, automaticamente. Não está a consumir muito. Ok, estamos nos 70. Foi roubada a tua bicicleta? No menos eu mando um ciclista ir buscar água ao carro para todos. Fala a sério. Vem um gajo com uma grade de água, não? Grade de cerveja para todos. Ok. Mas esse também está lá para ganhar ou é só está lá mesmo para levar as águas? É só para levar? Tu não podia de moto, se é para dar assistência, porque é que não vai de moto? Ou isso faz parte da estratégia da equipa, o aguadeiro? Ok. Não é permitido, só com biclas? Ah, há um na equipa que conta andotas? Sério? Não há um que vai lá a pedalar no meio só para lhes fazer umas massagens ou assim? Tudo a pedalar?
Ah, tá bem, os Splinters, mas isso é competição. Estás a dizer que os gajos da água não estão a competir? Que é o que encerra, e há o carro que vai da frente. Ok. Curioso. Nunca percebi. Nunca percebi as regras do ciclismo. Pensava que era só pegar na bicicleta, pedalar, obviamente gerir, não é? O peloton está riding hard. Stay well placed. Essa do Gregário já tinhas dito aqui. As motos só de filmagem. Ok. Estamos entrando na cidade. Já faltou mais, não é? 68. Tá, estratégia em todo lado. Ó Razer. Todas as modalidades têm estratégia. Até o jogo da carica tem estratégia, não é? Um 39, tinha razão, ao quarto estava com 2 minutos e tal. Já estamos com 1 minuto e meio, distância deles. Está a correr bem. Ainda não meti bagaço. Estou tranquilo. Tranquilo, Pereira. Estou aqui no meio. Não estou nada mal posicionado. Meu Deus, eu não queria ser o aguadeiro da equipa, eu bebi a água toda. Ou seja, eles contratam esse pessoal para a equipa, mas dão-lhe logo essa função. Tipo, olha, vais para a equipa, mas não vais ganhar nada. É mesmo para seres o Gregório do grupo, como vocês dizem. Mas isso não é a mesma coisa que contratar o próximo Cristiano Ronaldo e dizer assim, olha, a gente vai-te contratar, eu sei que tu queres jogar à bola, mas vou-te contratar para seres o apanha-bolas. Portanto, durante os 90 minutos vais estar à volta do estádio, as bolas forem para fora tens que ir buscá-las. Não é? Não, um bocado por aí. Que ambições é que pode ter um gregário ou um aguadeiro? Mas depois surge a oportunidade da carreira dele de se ingrar-se no topo da equipa, ou o pessoal vê logo que o gajo não dá mais que aquilo, serve para a função mas não serve para correr. Tem que ser trabalho da equipa, ok? A mim não me apanhavam lá. Faz lembrar eu quando era puto. Tínhamos sempre lá o gordo ia ser para a baliza, coitado. Ele bem que estava de jogar à frente. Bem, isto tinha aqui para a baliza. Vai saber se é suplente. Ah, achas que algum jogador é contratado para ser suplente? Tem que se impor nos treinos, caraças. Pode haver surpresas. Se nunca é assim, ser contratado para ir para o banco não faz muito sentido. Se me disseres assim que a seleção nacional tem lá jogadores para aquecer o banco, quem é que hoje estava a dar conferência de imprensa? O coisa, pá, o índio. O índio estava a dar os bancos. Ah, vou ajudar a equipa. Tipo, 3 jogos o gajo ainda nem sequer jogou um minuto. Tipo, vou ajudar a equipa. A projeto de bilhete sprint. Ok. É mesmo isso. Vou dar-lhe os 15 primeiros. Dude, ainda assim considero que isso seja. Que isso seja um bocadinho. Relativo. Pá. Um jogador é contratado como suplente, mas se o gajo for bom na equipa, se o gajo destacar e enquadrar-se bem nos treinos,
O gajo é convocado para jogar, quer dizer. Ok, isso é diferente. Sabes à partida que se vais para o Real Madrid não vais ter lugar na equipa, não é? Pronto, foste para o Real Madrid. Como é que é? Manda um sprint aqui, ou não? Manda... Está tudo a bazar? É normal? Olha lá, malta. Não vale a pena? Ah, o Renato Sanches foi para o Bayern para receber um tratamento, para ser mais humilde. Agora vai regressar, se calhar, ao Benfica como empréstimo e vem atinadinho, volta a ser um grande jogador e faz só mesito, não é? Não sei de água dar, eu tenho água. E os gajos a puxarem por mim. E a caraças. Ginga, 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 ginga. Vamos embora. Bora, grupo. Ginga, ginga, piraças. Fábio Pinho, pois, coitado. Olha aí o gingado, meu. Entra dentro de um do outro. Isso é mau quando se entra um dentro do outro no ciclismo. Aí há gajo. É aquela camisola amarela, malta. Passou por mim agora. A sprintar que nem maluco. Eu vou aqui atrás do Quintano, tranquilo. É ter aqui para posicionar-se. Se só que estragou-se, não é? Ao mínimo sucesso e dinheiro e tchau aí. Não é o primeiro nem há de ser o último jogador a acontecer isso. Um minuto para apanhar os gajos. Caraca, ainda faltam 40 km. Já faltou mais, malta. Estamos no último terço. Sim, Seixas, esse foi muito otário. O que é que se há a dizer desses tipos, né? Gajos têm o cérebro cheio de Coca-Cola, mano. Só pode. Ele ainda está preso, não está? Já nem me lembro. Vite. Bora lá, equipa, temos de ter mais ambição, vai, acelerem lá, vamos embora. Já estou a fazer a geneira para aqui. Acho que tens razão, Rezar. Acho que o Ronaldo ter ido para a Inglaterra e ter ido para o pé do Alex Ferguson deu-lhe uma postura profissional que se calhar que ele não teria se mantivesse no Sporting ou fosse para outro clube.
Costuma-se dizer que às vezes as companhias, não é, fazem. Mas ao início o Ronaldo ainda teve ali uma outra situação de mulheres e não sei o quê, que se poderia ter, quando ele começou a ir para a América e para os Estados Unidos passar férias. Por isso é que qualquer clube ou treinador fica logo muito feliz quando os jogadores se casam cedo, que é aquela estabilidade, mulher em casa, filhos. Quando os jogadores não se casam e só querem namoradas e não sei o quê, vão de férias para a Borga, quando vêm, quando começa a época, todos rebentados, em vez de terem descansado, andam basicamente todos ressacados e não sei o quê, não é? É muito relativo agora dizermos isto, não é, Nuno Pereira? A gente não sabe, porque queremos, quer não, o Ronaldo é uma pessoa autodisciplinada, quer dizer, aquele gajo, segundo consta, acabam os treinos, o pessoal vai todo tomar banho e o gajo fica lá a mandar biqueiras ao poste, a fazer treinos dele próprio, e ele respira aquilo, portanto, não sei se ele se limita só a fazer o que deve, mas ele próprio gosta da sensação de ganhar, gosta de ser o melhor, e isso, se calhar, é o fuel, a energia que ele precisa para ter a postura que tem. Portanto, ali aquele psicológico, ele é super narcisista, aquele é um tipo... Acho que ainda foi esta semana, quais é que eram as coisas que ele fazia antes de cada partida, os rituais e não sei o que dele, pá, e um deles, e acho que ele disse isto mesmo, que é ver-se ao espelho, tipo. Antes de ir jogar, vê-se ao espelho. Tipo, o gajo deve gostar mesmo dele, não é? Portanto, natural que ele trabalhe para isso tudo. Agora, também acredito que falámos aqui muito no Ferguson e falámos, mas lembra-se que o Ronaldo também tem uma senhora de Louros em casa. Aquilo é mesmo matriarca, provavelmente, à moda antiga, tipo... Quero-te em casa às 11. Não sei se ela não controla bem, não lhe mete bem juízo, ou meteu quando tinha que meter juízo. Portanto, minha opinião, mesmo a família dele no geral, não se ouve muitos casos das irmãs, também parecem ser meio atinadas, mas pronto. ...24 km. Seixas, quando quiseres que eu comece a ir pedalar... Atinadas e desafinadas. Metes afinadas nisso. Ainda é cedo? Olha que a minha equipa já está a começar a ir lá para a frente. Se calhar vou lá me enfiar no meio daqueles que estão lá à frente. Porquê é que eu vou aqui ao pé do Quintana, man? Que é uma nota. Aqui ao pé dos meus amigos. Ah, vai muito rápido, por isso é que eu já meti aqui à frente. Um minuto. Estamos com um minuto na cena da frente. Olha, 57 segundos. Ok? E chegamos aos 20 km finais. O gajo grava nas metas o jogo. São muito longas as etapas. Vou ser o sprinter final, Pereira. Vou, sim senhora. Vais ver, eu a sprintar que nem maluco. Vai ser até arrebentar com o gelo todo. Ainda vou mandar a bicicleta para a frente, e o raio. 40 segundos. 36, 35, olha lá, estamos a apanhar os gajos. O que é que aconteceu aos bacanos? Eles vão ali à frente, ou é impressão minha? São aqueles? Ou não? Não são aqueles ainda. Ou seja, nós estamos naquele mapa, o triângulo vermelho, não é? E os que vão à frente, o número 1, são aqueles já? Ok, depois disseste. Vou ter que trabalhar?
Opa, de onde é que apareceu esta malta toda? Distraí-me aqui um bocadinho. 10 segundos, olha, apanhámos os gajos. Já, apanhámos os gajos. Mãe, tem que estar mais atento agora, né? Os riders estão todos juntos. Everything will be played out in the final kilometers. Bora, equipa. Bem, já não há gajos à frente, estamos todos juntos, né? Agora é que começa a corrida a sério, oh my god. Estou a ficar nervoso. Calma. Bora, bora, ginga aí, malta. Bora. Mantém-te bem posicionado. Vou lá para a frente, é? O que é que chamas bem posicionado? É estar nas extremidades ou estar no meio? Ou como é que é? Frente, frente, mas mais perto da frente. Ok, espera aí. Espera aí. Watch the demeanor of the other sprinters to know when to launch your sprint. If you start too soon, you will be unable to continue your effort to the line. If you start too late, you will not have time to work your way to the front. Ok, achas que assim tu bem? The finishing line is at the end of a long 2 km straight, an ideal playground for sprinters. É isto? Just 5 more kilometers. We are heading for a mass sprint. Ok, vamos bem. Estou coladinho aos da frente. Começa a acelerar? Ir para a frente ou não? Oh my god. 3 km. Opa, fosga-se, mas estas merdas, meu, estas mensagens altamente... With less than 3 km to go, the final sprint is taking shape. The lead out men are in place and the sprinters will soon move into action. Ok, bora. Carai. Fosga-se, sai da frente, Guedes. Sai da frente, Guedes. Calma, barra vermelha, calma. Watch out. You're not going to be able to attack for much longer. Fuck. The yellow jersey was in danger, but he's once again leading the overall standing. Epá, assistei-me com a barra vermelha. Opa, malta. Too soon. Eu tenho noção. O gajo estava a gozar comigo, quer dizer, estava à espera de um pódio já. Não foi mal, não foi mal. Para não, fiquei para aí, sei lá. Não sei onde é que está. Qual é que é o meu. Eu nem sei o nome do meu atleta. Não é? Não sei em que lugar. Ah, fiquei. Valverde, aham. Ah, Valverde ali, terceiro lugar, o Valverde. Ok, já percebi. Da Movistar. Mas como é que se chama aquele que eu controlei? O Amador? Em 65. Ah, o Oliveira, sim.
Ganda porcaria. Ganda porcaria. Enfim. Enfim. Malta. Isto foi um pequeno showcase, malta, deste... deste Volta à França. Ok? Eu não vou fazer mais nenhuma corrida. Vou aproveitar para acabar um bocadinho mais cedo esta live. Ninguém perdeu tempo, por isso foi bom. A única diferença era ficar assim em primeira. Não joga nada, malta. Hoje é mais daqueles dias que eu estou. Amanhã a gente vinga-se. E amanhã à noite temos uma live até mais tarde. Ok? Isto da minha semana tem que ser gerida como ao ciclismo, assim mais devagarinho. Ontem não consegui fazer live porque estava mesmo exausto. Estava exausto, estava assim meio triste com algumas coisas que me aconteceram. Nada de especial, mas que me deixaram mais estressado. E cheguei à noite mais cansado. Descansei hoje, também tive um dia em cheio de trabalho. Mas pronto, chego aqui e sabe bem fazer uma live diferente. Confesso que não é um jogo que eu iria jogar mais, não gosto muito. Mas... a AMI deixou hoje a Electronic Arts, a sério? Nem tive tempo esta semana para ver as notícias sobre jogos, malta. Tenho que pôr em dia, tenho que ver se faço assim os blogs de indústria, ok? Não sabia disso, mas quero ler, tenho curiosidade. Mas a Amy Henning estava condenada na Electronic Arts desde o primeiro dia, não acham? Mas pronto. Abri um estúdio indie para fazer aqui um jogo de aventura com narrativa? Será? É assim, esta indústria às vezes... esta indústria às vezes dá voltas e voltas. Reparem nas manobras da Microsoft que adquiriu uma série de estúdios, não é? Entre elas a Ninja Theory, que levou tanta sarrafada das editoras. Levou da Sony, levou da Capcom, levou da Namco Bandai. Fez um jogo para cada, nunca nenhum deles vingou. Depois fizeram... meu Deus, esqueci-me do nome. Aquele jogo indie, mais em conta, o Hellblade. E a fórmula deles explodiu. E depois foram adquiridos pela Microsoft, que eu acho que eles merecem. Vai-lhes dar a estabilidade que eles próprios disseram, que é, pá, nós não temos que andar à procura de dinheiro, queremos é fazer jogos. Pronto, e a Microsoft vai-lhes dar o dinheiro. Só que eles também têm a responsabilidade de responder perante aquilo que fizerem, né, no futuro. Eles são muito bons, eles sabem fazer jogos de combate muito bons, eles são muito bons nos jogos de combate, e espero que eles entreguem à Microsoft o jogo que a Microsoft também precisa, né, no seu portfólio deles. Ela estava melhor num estúdio novo. Não sei, Seixas, eu acho que ela estava bem num dos estúdios premium da Sony. Ela fez mal em sair da Naughty Dog, a meu ver. Achas que a Microsoft não tentou, se achas, comprar a CD Projekt? Eu faço ideia quantos tubarões grandes já tentaram abordar a CD Projekt. Mas a CD Projekt está numa posição confortável. Não precisam neste momento de dinheiro. Já conseguem não só financiar os jogos deles, como autopublicarem. O Witcher 3 praticamente foi autopublicado. Eles... no Witcher 2 tiveram para fechar. Eles têm uma história engraçada que um dia vou-vos contar, a ver se consigo um dia fazer um especial. É uma dos meus projetos que está a contar a história da CD Projekt. Eles têm uma história muito gira, mas pronto, agora eles estão estabilizados, eles não precisam. Um estúdio neste momento, para ser vendido, é preciso que os seus investidores, digamos assim, os seus acionistas maioritários, vendam a sua parte. Por isso é que muitas editoras tentaram comprar a Ubisoft através dos acionistas. Não é propriamente uma compra direta. Vão comprando, vão devastando a empresa, adquirindo ações aos acionistas, ganhando percentagem. E a Ubisoft, na altura, e tem um modelo de muitos acionistas, né? Está tudo desfragmentado. E foi isso que os ia condenado.
Agora não, a CD Projekt tem estabilidade em termos de estúdio de produção, tem duas equipas a fazer jogos, a gente não sabe que eles estão agora com o maior esforço no Cyberpunk, mas há de já ter outro projeto na calha, o Witcher 4 ou qualquer coisa assim, porque eles têm dois estúdios de produção. Okay? O Cyberpunk está a ser feito há 10 anos, começou a ser feito meio dúzia de gatos pingados. E os jogos e os projetos vão evoluindo. Depois tem o serviço GOG, como está aí o PMI também a dizer, que lhes deve dar uns trocos. Já anunciaram que estavam a trabalhar no outro RPG. Pois, PMI, mas isso era, nem era preciso eles dizerem, é óbvio. É óbvio, porque eles já em 2013, quando anunciaram, no vídeo que eu fiz do quem viu o vídeo que eu fiz do Cyberpunk, foi exatamente aquilo que eu vos mostrei. Fiz aquela abertura da apresentação ou da revelação do CD do Cyberpunk, que foi em 2012 ou 2013, tipo há 6 anos atrás que foi revelado o jogo, e que eles próprios dizem que já estava a ser produzido há uns bons anos atrás por uma pequena segunda equipa. Ok? E outra coisa que vocês notam perfeitamente que a CD Projekt está bem é que eles trabalham, ou seja, a maneira como eles trabalham com os jornalistas e com a imprensa, nem sequer os maiores estúdios trabalham. Cada apresentação da CD Projekt no E3, os jornalistas saem de lá com uma estátua do jogo atual. Eu na Big Gamer lembro-me que foi na altura o diretor que foi a essa apresentação e trouxe uma estátua do Geralt, todos os que foram aquelas apresentações privadas. Agora no Cyberpunk também deram uma estátua daquela tipa do primeiro trailer, deram ao pessoal estátuas limitadas, pá, aquilo é feito mesmo para E3. E isso é um sinal de, não é de ostentação, mas de sinal que a empresa, o marketing funciona, a empresa está sólida, percebem? Não são-se míticos, não andam ali a arrebanhar, não vemos situações, e eles fazem as coisas com paixão. Eles vêm da escola, digamos assim, de BioWare. BioWare era esta a postura que tinha: nós estamos aqui para fazer os melhores jogos dentro deste género, os melhores jogos do mundo, e era essa a filosofia que o Dr. Greg e o Dr. Ray Muzyka, quando estavam na BioWare, sempre orientaram a empresa, e por causa disso tivemos grandes jogos da BioWare. Não é? E o primeiro jogo, o primeiro Witcher, utilizava exatamente o motor Aurora Toolset da BioWare, e portanto aprenderam muito com eles, portanto, e provavelmente passaram-se valores para eles. O problema da BioWare chama-se, a BioWare é uma concha vazia, Seixas, esquece agora a BioWare. A BioWare há muito, a BioWare acabou no momento em que saíram os fundadores da empresa. Ok, não vale a pena. Falando ainda da CD Projekt, eu quando lá estive na apresentação do Witcher, também na E3, na altura fui menos sortudo, trouxe um puzzle que ainda está ali para abrir. Tenho um puzzle. Vejam só que os tipos lançaram o primeiro do Witcher e estiveram quase a abrir falência. Sabiam que tinham algo especial nas mãos, tiveram um ano. Foi lançado pela Atari o jogo. Um ano a trabalhar para corrigir patches. Foi então que saiu do Witcher a versão especial, que até saiu naquela caixa que eu tenho ali, de edição especial, que nunca abri também. E lançaram uma patch gratuita para quem tinha comprado o jogo original. Lançaram uma patch gratuita. Ofereceram, obviamente, a Special Edition, com alguns features e extras. Director's Cut, exatamente. Isto para mostrar que a CD Projekt, não sei por que razão é que acabámos de falar na CD Projekt, mas é um estúdio exemplar hoje em dia. Gosto muito, respeito muito. Okay? Tenho aqui uma coisa que vos quero mostrar. Okay? Eu tive azar porque quando eu fui trabalhar para a Big Gamer, eu fui trabalhar em 2010 para a Big Gamer, e o primeiro jogo que me deram para a mão para fazer foi exatamente Witcher 2. Foi o meu primeiro jogo que eu analisei na Big Gamer. Em dezembro, a Big Gamer tinha visitado a CD Projekt. Pá, eu, se tivesse entrado uns meses antes, era eu que lá tinha ido. Vão ver aqui este póster assinado pela equipa.
O Adam Badowski, é assim que se diz, né? Pá, nem sei se estão lá todos, não estou a ver. Estão aqui, For B Gamer, conseguem ver ali? Está muito reflexo, não está? Não sei se consegue se ler. For B Gamer, From The Witcher 2 Team, December 2010. E pronto, eu herdei, obviamente, isto da B Gamer. Na altura fiz o jogo, quando fizemos as mudanças, foi uma das coisas que eu trouxe. Aliás, este quadro até estava lá, coitado, ao abandono. Portanto, nunca vos tinha mostrado este quadro. Não. Tenho pena de não me ter sido dado a mim, né? Na altura que eu fui, não fui eu que fui a esta viagem, ainda não trabalhava. Eu entrei em maio de 2011. E pronto, é uma das coisas que eu tenho aqui em cima. Por acaso não o pendurei na parede, está à espera de um dia encontrar aí lugar. Mas pronto, gosto muito deste quadro. Foi uma espécie de talismã. Entrei, foi o primeiro jogo que me deram. Versão PC, atenção, porque passou a versão Xbox 360, um bocado mais tarde, que eu também depois fiz a análise. Mas o PC foi exatamente, tive para aí uma semana. Logo, a minha primeira semana de trabalho foi fechada na sala de testes a acabar o Witcher 10. Foi brutal. Mas pronto, vou metê-lo aqui de parte. E depois tenho marco. Por isso é que eu estou a dizer, eu sou daqueles fãs comedidos, portanto, eu, apesar de gostar muito de uma coisa, ser fã, não sou cego pelas coisas. Isto para vos dizer que ainda tenho as expansões do Witcher 3 para fazer. Eu fiz uma espécie de burnout no Witcher 3, 80 horas a jogar o mesmo jogo, é normal que a gente chegue ao fim e faça rush. Na altura eu tinha que fazer a análise para o site da Big Gamer. Já estava na hora de abrir o museu do Split. Malta. Há pessoal que tem muito mais coisas que eu. Eu tenho uma coisinha aqui, outra ali, especial. Mas mais importante do que ter as coisas é ter estado no local onde as deram. E este, apesar de eu ter este quadro, não estou 100% orgulhoso, porque não fui eu, né? Não fui eu que visitei o estúdio. Fui à Polónia, por acaso, mas fui à People Can Fly. Era ao lado. Quase. Mas pronto. Espero que tenham gostado, malta. Aqui fazemos este finalzinho. Tem que ser outro Witcher, com a Ciri como personagem principal. Tem categoria para isso. Não sei, vamos ver. Quanto este é o Witcher 3, Rui? 100? Não sei. Não me lembro, sinceramente. Tem muito. 90 e tal. Joguei muito bom. Mas está na lista, malta. Está na lista. Eu ainda não comprei. Não comprei ainda. Podia perfeitamente pedir aos meus amigos do GOG o código do jogo, mas isso implicava começar do zero, do PC. Portanto, eu tenho, provavelmente, o meu save game, alguns, na PlayStation, queria comprar para a PlayStation, para jogar. Foste ver o Bulletstorm? Não, amigo, fui ver, foi antes, fui ver o Gears of War, que não era o 4, era o Gears of War, tem o subtítulo, como é que se chama? Eu já estou queimado, já não vos consigo lembrar de tudo, ao pormenor. Fui ver o Gears of War que foi feito pela People Can Fly. Ok. Foi lá que eu tirei aquela foto com aquela arma da motosserra, lembram-se? O Judgment, sim. É um jogo perfeito. Sabem que fui eu que encontrei, digamos, o José Teixeira. O José Teixeira, o português que está pela Polónia, que trabalhou em Witcher 3, o artista, que tem vindo a Portugal, a tudo o que é eventos agora de produção de jogos, é super conhecido, mas ninguém conhecia o tipo. Eu descobri o gajo, fui eu que o descobri lá, achei imensa piada, pedi-lhe uma entrevista. Ele teve que ir lá dentro pedir autorização aos chefes, do género, olha, está aqui um português, não vou falar nada sobre projetos, ou é só uma cena mesmo, o que é que está aqui a fazer um português na Polónia. Publiquei aquilo na Big Gamer, na altura. Uma entrevista, esse vídeo deve estar pelo YouTube, não tenho certeza, ou no SAP Vídeos, não sei onde é que publicámos aquilo. E depois ele ficou super conhecido, o tal das nuvens da Almada, sim, Oliveira, exatamente, esse tipo. Ninguém conhecia o gajo, e a partir daí foi solicitado, depois ele foi para a CD Projekt e agora está na Techland. Portanto, o gajo percorreu basicamente todos os estúdios da Polónia, People Can Fly, CD Projekt Red, e agora está na Techland, deve estar a fazer
Estou queimado, malta. Estou queimado. Vocês sabem qual é. O 2, o Cenas 2. Aquele t-shirt que eu tenho. Good Day and Light. Já estou naquela. Quando vocês me veem a esquecer nomes de jogos básicos, é mesmo para vocês verem o cansaço com que eu estou. Aqui em esforço já. Mas pronto, um dia fazemos blogs só de conversa. Não sei se vocês têm saudades ou não. Gostava de terem mais malta para conversarmos nos jogos. Quer ver se começo a retomar esses temas mais de indústria. Ok? Pessoal, portem-se bem. Obrigado a todos por terem assistido a este Tour de France. Tá? Tenham um bom dia. Amanhã à noite há mais. Já, fala com a gente. Fala com a gente, nós gostamos. Pois é, Razer, gostamos. Também gosto que vocês falem comigo. Eu só consigo falar com vocês se vocês no chat participarem comigo, senão é um monólogo e não funciona bem. Vá, pessoal, portem-se bem. Gosto de vocês. Tá? É o Razer, coitado e nervoso. Olha, toda a gente está a ignorar. Nuno Ferreira, um abraço a ti também. Vá, malta, portem-se bem.
Thank you.